forma, jovens, vivemos emoção. Nossa amada escola, Luiz de França, se arraigou dentro de cada coração. LF, sigla sublime que tem lema: Luiz de França, educando com primor. Educação da liberdade ao futuro, lema seguro, exercido com amor. Educação da liberdade ao futuro, lema seguro, exercido com amor. No século XX, nossa escola foi fundada. Em 1980 ela nasceu. 18 de março é data marcada, marco importante onde a é data marcada, marco importante onde a semente floresceu. Acendendo a cada dia a esperança, ao formar jovens, vivemos emoção. Nossa amada escola, Luiz de França, se arraigou dentro de cada coração. Exaltando a educação em sua nobreza, e educar com imperativa devoção, valorizando a vida e a natureza, primando Deus, respeitando cada irmão. Valorizando a vida e a natureza, primando Deus e respeitando cada irmão. Mostrando aos jovens a maravilha que a família, eticamente nossa escola segue a trilha, vai formando mais e mais cidadãos no brilho árduo magnânimo da missão. Vai formando mais e mais cidadãos no brilho árduo magnânimo da missão. Acendendo a cada dia a esperança, ao formar jovens, vivemos emoção. Nossa amada escola, Luiz de França, se arraigou dentro de cada coração. Cada criança tem no peito a lembrança de onde feliz principiou sua formação. Fica consigo os amores e os primores de professores ensinando sua lição. Fica consigo os amores e os primores de professores ensinando sua lição. Justiça e paz iluminando ideais, valores éticos como grande atenção. Nas diferenças, o respeito com decência e a convivência em fraterna união. Nas diferenças, o respeito com decência e a convivência em fraterna união. Acendendo a cada dia a esperança, ao formar jovens, vivemos emoção. Nossa amada escola, Luiz de França, se arraigou dentro de cada coração. Nossa amada escola, Luiz de França, se arraigou dentro de cada coração.